Alexandrina, já desavexou? Já desavexei. Tá tudo organizado? Tudo organizado. Bom, então, hoje era nosso dia de férias. Era. Mas eu inventei de fazer a sardinha no molho, na panela de pressão. Na panela de pressão. É. Isso é coisa de onde? Não é da Bahia, com certeza. Não, é coisa daqui de Caraguá. Ah, você aprendeu em Caraguá? É. Na praia? Uhum. Quem te ensinou? A mulher me ensinou. Ah, é? Que era patroa ou não? Era ex-patroa mesmo. Uhum. E como é que é essa sardinha aí? Você põe uma camada de sardinha. Sim, mas assim, vai ficar igual sardinha em lata, é isso? Vai ficar igual sardinha em lata. Ah. É, fica igual sardinha em lata. E é com óleo ou é com água? Um copo de óleo e um copo de vinagre. Não põe água. Não põe água? Não põe água. Tá certo. Que é era pra conservar. Pra conservar. É. Bom, nós compramos o quê? 3 kg de sardinha, mais ou menos, né? É. É. E mais uns 4 tomates que você vai usar? 4 tomates. Esse tomate não tinha que estar mais... Não, esse daqui tá bom. Tá bom? Tá bom, porque pra não ficar muito mole, muito assim. Legal, então vai tomate, a sardinha. Tomate, a sardinha e cebola. Cebola. E eu vou pôr o coentro. Coentro fresco? Fresco. E vai também vinagre e óleo. E óleo. E vai ter o tempero também aquele... E vai o meu tempero. E eu vou pôr um pouco de... O tempero seu é sal com alho e coentro. Sal com alho e coentro. E eu ponho um pouco de corante e um pouco de tempero baiano. Opa! E um pouco de pimenta do rei. Ixi, vai ficar bom isso. Nossa! Bom pra mais de metro. E então, essa sardinha aí dá pra comer igual sardinha em lata, do mesmo jeito? Igual sardinha em lata. Dá pra botar no cuscuz, dá pra botar no pão. Com tudo, no feijão. O quê? Nossa. Sardinha no feijão? Com feijão? É? É uma delícia. Mas assim, você faz o feijão e mistura... Já faz o feijão e mistura... Não, faz o feijão e vai pôr na hora que for comer, não põe ela. Na hora que for comer? É, na hora que for comer, põe ela. Olha... Mas ela desfaz, então, ou não? Como ela fica? Não deixa desfazer muito. Assim que ela pega a pressão, já tira. Já tira? É. Então ela fica meio firminha. Quer dizer, pelo menos ainda dá pra ver ela inteira. Ainda dá pra ver ela inteira, é. Aí, mas você pegou, ela quebra facinho, né? Não, mas ela tá... Não, aqui assim? É. Você fecha ela, ó. Põe ela fechada. Ah, vamos ver como que é. Eu tô querendo saber antes da hora. É, não adianta ter pressa, não. Não adianta ter pressa, né? Alexandrina, eu já te perguntei, só pra ficar registrado aqui. Lelê de milho, você já ouviu falar? Eu não. Não sabe o que é? Eu não sei o que é. Nunca fiz. É, e nunca ouviu falar? Eu nunca ouviu falar. Então tá certo. Então, e aquela coisa de comer com a mão? O pessoal falou que chama de capitão, comer com a mão. Você já escutou isso lá na Bahia? Eu já escutei isso na Bahia. Chamava capitão mesmo. Chamava capitão, é. Mas aqui eu comi de mão, pronto. Ai, ai. E lá na Bahia você conhecia sardinha, Alexandrina? Sardinha conhecia. Conhecia? Tilápia. Não? Tilápia tinha também. Também tinha. Mas bastante. A sardinha vocês faziam como? Como era? A gente fritava. Ah, frita? É. Uhum. Ela empanada também com a farinha de mandioca e no... Eles faziam muito com... Ela frita, passa na farinha de mandioca e frita no azeite de dendê. Nossa, deve ficar uma delícia. Fica uma delícia, gente. Fica uma delícia. Se quiser fazer assim também pode fazer. Ah, não. Vamos fazer outro dia essa? Vamos fazer outro dia. É, eu gostei. Nossa, é uma delícia. Fritar no dendê. No dendê. É. Ai, meu Deus. Na Bahia vende muito. Passa assim, do jeito que tá, passa na farinha de mandioca e frita no dendê. E frita no dendê. Nossa, eu tô com um apetite de comer isso. Tempera ela primeiro. Dá uma temperadinha, né? Só de sal. E põe na farinha de mandioca e frita no azeite de dendê. Oxi. Nossa, deve ficar sequinha, crocante. Fica. Com a delícia. E saborosa, né? Porque com dendê, gente... Ou então você pode estar passando na farinha de trigo e junto com a farinha de milho. De milho? De milho também. Trigo, milho e frita no dendê. E frita no dendê. Ok. Mas a farinha de mandioca ela fica melhor. Ah, tudo com farinha de mandioca fica melhor, né? Baiano é suspeito pra falar. Baiano é. Só pra não arder o olho da gente. Tu vai usar essas duas cebolas? Essas duas cebolas. Tá, então foi 4 tomates grandes, 2 cebolas grandes. Média, né? É. Essa aí não é grande. E aí bota na pressão. É. Espera abrir pressão. Espera abrir a pressão. Daí dá o quê? 2, 3 minutos, 5 minutos? Sim, né? Bom, isso nós só vamos saber depois que passar o tempo. É. A Alexandrina não sabe falar quanto tempo. Não sabe o tempo. A Alexandrina não sabe o tempo. O tempo é quando tá bom, né? É quando tá bom. E quando não esquece o forno aceso. Eu esqueci ontem. E aí como é que é? Você coloca uma camada de uma coisa? Uma camada de uma coisa e uma camada de outra. Por isso que você cortou o tomate em rodela, assim? Ah, pra poder forrar. É, pra poder forrar. Tomara que não, a cebola não faça eu chorar. Não chore não, Alexandrina. Sua casa vai sair. Se Deus quiser. Antes de você sair da sua casa, a sua casa sai. Ai, ai. Medir? Não? Eu vou. Mas tu mede normalmente ou só porque... Não, porque ela é medida mesmo. Pra fazer a garrafinha é bom medir. Ah, qualquer dia a gente vai fazer a garrafada, né? Filho? Vamos, com certeza. Aí eu vi o copo de pinga que toma pinga ali, aí eu lembrei. Não, vamos fazer a garrafada assim. É só porque eu tô ligado no Cosme Damião, no Caruru. Tá. Eu não quero misturar as coisas. É. Bom, esse aí é vinagre de... Vinagre de... De vinho? De vinho branco. De vinho branco. Porque você falou que vinagre de álcool não dá certo? Não, eu não gosto. Ah, é você que não gosta? É, eu não gosto de vinagre de álcool, não. O que que é? Arde no nariz? O que que é? Ah, diz que não faz bem, não. Não? O álcool. O vinagre de álcool. Ah, diz que não faz bem. Diz que não faz bem, não. Não é porque o seu corpo não gosta? Não, é que diz que não faz bem mesmo, vinagre de álcool. Tá. Bom, então você separou aqui, ó, um copo de vinagre e vai ser mais um de óleo aí. É. Vai ter que abrir outra garrafa de óleo. Não, a gente coloca banha de porco. Ah, banha de porco. Oi. Ok, um copo de vinagre e um copo de óleo. Agora vamos lá buscar o coentro. Vamos buscar coentro. Vamos buscar coentro. Na super horta. É. Ensinou você fazer? Ela ensinou com coentro também? Não, ela colocava salsinha, porque era difícil ter coentro. Ah, mas com coentro é mais gostoso. Com coentro é mais gostoso. E esse coentro aqui, olha o cheiro dele. É, ele vai longe. Ele vai longe, menino. Esse aqui vai longe. Esse aí vai acompanhar nós. Você lava e agora você passa o sal aí. É. Não vou pôr muito para não ficar salgado. Acho que esse daqui dá. Menino, só tem uns passarinhos gritando. Que gostoso, eu acho bom. Fica mais fácil, né? É. Pra mim fica muito mais fácil. Um pouquinho de pimenta do rei. Nossa, que pote bonito. Onde você arrumou? Olha, eu ganhei de presente. Gente, que chique. Muito chique. O que é isso aí? É pimenta do reino. Pimenta do reino. Tempero baiano. Tempero baiano. Legal. Tá vendo? Isso aí é a gosto, né? A pessoa bota o que ela quer. Põe o tanto que quer. Colorau. Licença. Oi, bom dia. Bom dia. E o colorau. Oh. Colorau. Não, eu já tô vendo. Já viu, né? Já vi. Colorau você bota bastantão. Não muito. É, mas você botou mais do que o tempero baiano. É. Tempero dá uma coisinha nele. Olha, Alexandrina, na Bahia tinha tempero baiano? Chamava tempero baiano, não? Tinha, mas... Eles eram puros, eles colocaram alguma coisa diferente, porque era amarelinho. Ah, mas lá tinha um tempero que chamava tempero baiano. Tempero baiano, mas... Chamava tempero baiano mesmo. Chamava tempero baiano mesmo. Mas tinha mais pimenta do reino e o colorante. A gente não comia massa de tomate, era colorante. Então, mas esse tempero baiano era mais forte de pimenta, não? É mais forte. Ah, era mais apimentado lá. É mais apimentado. Aqui nos paulistas que eles fizeram que eles inventaram de pôr outro produto junto. Tá. Bom, o que você tá fazendo? Eu tô temperando elas. Mas esse tempero que você botou é pra todas as sardinhas, né? Todas as sardinhas. Tá certo. não pode chacoalhar elas igual eu chacoalho as outras coisas. Porque desmancha mesmo, ela né? Desmancha, pode elas quebrar no meio. Nossa, eu não sabia que sardinha era tão... Elas são muito sensíveis, é? São... Okay. Vamos arrumar ela. Agora as camadas. É. Aqui você põe um pouco de óleo. Tá vendo que eu tô pondo óleo? Tô vendo. A sardinha fechada. Tá vendo? Ah, você põe ela fechada? É, fechada. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Aparece a vestida porque eu tô filmando. Eu não tô pelada, não. Oxi. Oxi. Quem tem que perguntar se tá filmando é sua mãe. Oh, tá filmando, Chico? Você tá filmando, Chico? Tô. Chico, também não precisa me dar um fora desse, né? Não, pode vir pra dentro aqui, não tem problema. Agora, então, aqui agora você fez uma camada de sardinha. De sardinha, agora tomate. Ah, e cebola. Tá vendo? Tô vendo. Tá tendo tá uma filmando. Dificuldade de fazer, mas eu tô conseguindo aqui. Tá muito difícil? Um pouco. Olha, pode pôr. Coentro e cebolinha. E cebolinha. Uhum. Agora outra camada de sardinha. De sardinha. Ah, então você tá repetindo, né? É, tô repetindo. É sardinha, tomate, sardinha, cebola, tomate, e cheiro verde. Mas você botou mais óleo? Não. Não, eu vou pôr agora o resto tudo de vez. Tudo de vez, o óleo. É. Ó. Fechadinha, olha. É interessante isso, fechadinha, né? É. Porque aí ela fica igual na lata mesmo. Na lata. Olha. Isso é muito bom. Isso é bom demais. Agora põe o óleo. Ah, é, tem o óleo e o vinagre ainda, eu tava esquecendo dele. Olha, o óleo eu tô pondo. Você botou um pouquinho no fundo só pra não grudar, né? Só pra não grudar. E o vinagre. Agora o vinagre é no fim, a última coisa. É. Vinagre de vinho, porque ela não gosta de vinagre de álcool. Mas é coisa sua, né? É. Agora é a panela de pressão no fogo. É a panela de pressão. Até abrir pressão. Até. E vai ficar chiando uns poucos que a gente não sabe quanto é. É. Pronto? Pronto. Pode botar a tampa. Já filmou, Rico? Só pediu o rapaz. O rapaz perguntou. Eu dou risada da senhora. Porque a senhora fala, já filmou, Chico? Pronto, agora o que nós vamos fazer, Alexandrina? Agora nada, eu vou lavar isso aqui tudo. Então eu vou esperar. Você espera. Senta ali e espera sentado, que em pé vai cantar. Alexandrina, faz 2 minutos que abriu a pressão. Então, mas eu acho que esses 2 minutos já foi suficiente. Já é suficiente. É isso mesmo? Uhum. Então vai desligar. Vamos desligar. Se não tiver boa, a gente põe de novo. Tá. Mas é melhor prevenir do que remediar. Sim, senhora. Então ele fica aí e agora você não mexe nele? Não. Vai até baixar a pressão. Até baixar a pressão. É. Não é bom tirar... Sem remédio. Vai baixar a pressão. Vai baixar a pressão sozinho, sem remédio. Ok. Vamos abrir? Vamos. Vamos ver a surpresa? Surpresa! Ah, tarantã! Tarantã! Aí, Chico, tá vendo que não precisa pôr água? Vai. Nossa, junta um aguaceiro! Tá vendo? Nossa! Agora vamos ver o gosto dela. O maior aguaceiro, por isso que não pode pôr água. Só aquela água. E essa água, você faz o que com ela? Esse caldo conserva ela, Chico, não pode jogar fora. Não pode jogar fora, né? Não, é o molhinho que conserva ela. Aham. Entendeu? A Alexandrina é muito inteligente. A Alexandrina é muito. Ela mesma se gaba, né? Ela mesma, porque... Olha, Chico. Agora vamos... E aí, como é que você sabe se tá boa? Se ela tá desmanchando? Ela já tá boa, Chico. Ela já tá boa? Já. Agora vamos pegar o prato. Tira um aí pra nós ver. Aí você mostra como que é. Então, Alexandrina, eu vi que tinha espinha na sardinha. É, mas não pode tirar. Opa. Porque... Ó. Tem que deixar. Tem que deixar. Aí você vai tirando conforme você vai comendo. Porque pra fritar, eu tiro essa espinha do meio. Ah, pra fritar. Pra fritar eu tiro. Mas ela, se aqui como eu fechei, se tirar ela vai participar. Entendi, é. Entendeu? Então tá bom. Olha. Deixa eu pôr. Eu vou tirar ela com todo carinho pra não esparticipar. Pra ficar bonitona, né? Aqui. Tu vai querer experimentar? Claro, minha tripa já tá doendo. Você não vai comer? Vou, lógico. A minha também tá doendo. Pois é, a tripa da gente dói com tudo. Entendeu? Olha o meu feijão. Bem o dado. Seu só é arroz. É. Olha, o meu é uma colher de arroz, duas, tá bom, chega. Chega! Nossa, vai morrer de comer. Com esse calor tem que comer menos ainda. Não, não. Eu não tô comendo só. Tu consegue botar meia sardinha pra mim? Só meia? Credo, tá empisteado. Olha, botou. Você tá boazinha, botou meia sardinha. Olha, não quer tempero não? Pode pôr o tempero. Nossa, não quer caldinho não? Não, ele tem que ser light. Isso, tá bom, é isso aí. Eu não, eu já ponho é tudo. É demais. Tudo que tem direito, né? Tudo, tudo. Vamos comer, é pra comer mesmo, né? Pra... Eu não tô... Agora fazer que nem a Lelê, eu não tô empisteada. Olha, vamos comer. Vamos comer, vamos comer. E aí eu vou comer pimenta. Ficou bom, Alexandrina? Eu adoro isso aqui. Eu vou botar um pouquinho de farinha também no meu, fiquei com inveja da baiana. Gente, olha gente, que prato delicioso, sardinha no molho, na panela de pressão. Come. É. Rico. Ficou bom, Alexandrina? Muito bom. Você acertou no sal, não tá de mais nem de menos, perfeito. Temperinho. Mas eu vou te falar, isso aqui tá mais gostoso do que sardinha de lata. Mas por isso mesmo. Pra não comer a sardinha de lata, que tem conservante lá dentro. Ó, ela sabe, tem conservante. Tem conservante lá dentro, aí a pessoa vai lá, compra e faz fresquinho assim. Aí pode a gente conservar, porque ela não tem água. Só a água que sai da sardinha. Entendeu? E quando vai congelar, você tira a água daí, né? Não, congela com aquele caldinho. Ah, congela com caldo. É, com o caldinho que é pra conservar. Aí você vai tirando aquele caldinho, põe no pão, põe no cuscuz. É uma delícia também com cuscuz. Nos cuscuz, é. Então, gente, eu pensei que ia ficar com gosto de sardinha em lata, mas tá gostoso, tá bem diferente, porque tá fresco. Tá com gosto de peixe fresco mesmo. Muito bom. Recém feito, tá muito legal. Esses temperos combinaram perfeitamente. A Alexandrina está aprendendo a cozinhar cada dia melhor. Ai, Jesus. É. Sim. Foi um elogio. Gente, vocês estão servidos? Olha, gente. Isso aqui é um prato fácil e barato de fazer, viu? Ó. Aproveite. Facinho. Uma delícia. Pode comer com pão, com cuscuz. E é super rápido, gente. É super rápido. Assim, ó, demorou o tempo de abrir a pressão, ela deixou 2 minutos na pressão, desligou e deixou acabar a pressão, tava pronto. E tá gostoso. E tá bom. Daqui pra tarde eu como mais. Pode engordar tanto. Alexandrina, obrigado, ó. Gente, tava muito gostoso. Faça na casa de vocês que vocês vão adorar. Vamos dar uns abraços agora? Peraí que eu vou pegar lá. Vai pegar mais? Não, vou pegar mais não. Mais tarde eu como. Vou pegar o meu também. Deixa eu ver aqui, que vou dormir. Tem que lembrar dessa, né? né? É, que ela ligou pra mim ontem tarde, né? Uhum. Vamos. Bom, pessoal, depois dessa sardinha deliciosa da Alexandrina, meu habitual pedido de desculpas, que não dá pra conversar com todo mundo, nem dá pra anotar os abraços que todo mundo quer. Então eu peço pra vocês, logo que a gente publicar o vídeo, vocês peçam um abraço, porque a lista tá liberada e eu já vou anotando alguns. E quem quiser pode ligar pra Alexandrina, pede direto pra ela, o número vai aparecer aqui. Pede direto pra ela, que aí fica um abraço mais pessoal dela. Dela. Porque tem o meu e tem o dela. Uhum. Então eu vou mandar um abraço pra dona Adelaide, que ela ligou pra mim ontem de tarde. Um abraço, dona Adelaide, pra senhora. Abraço. Deus abençoe e dê muita saúde. Aí tem a Marleide da Inglaterra. Um abraço pra Marleide da Inglaterra. Um abraço pro Hugo Gomes de Fortaleza. Um abraço pra como é? Hugo Gomes. Hugo Gomes de Fortaleza. Um abraço pro Juliano do Rio de Janeiro. Um abraço pro Juliano do Rio de Janeiro. Um abraço pro Marcelo de Tatuapé. Um abraço pro Marcelo de Tatuapé. E acabou. E pra todo mundo eu tô mandando um abraço. Todo mundo que eu esqueci, eu tô mandando um abraço. Legal. Tem uma menina também, né? Ela ligou pra mim, mas eu esqueci. A gente precisa contratar uma secretária pra anotar isso, né? Só se você pagar. Tá bom. Então agora os meus, você me dá uma força? Eu dou. Beleza, então. O abraço pro Marcos Sulamita. Não, mas peraí, ele não falou de onde era, meu Deus do céu. O Marcos e a Sulamita e a Rebeca, porque não falaram de onde é, mas eu tô mandando um abraço. Um abraço. Um abraço pro Valnei Lima de Sorocaba. Um abraço. A Jaque de Porto de Galinhas. Um abraço. O Diego da Bélgica do canal Xeri. Um abraço. A Lourdes de Martinópolis. Um abraço. A Marciete de Aracruz. Um abraço. O Paulo de Aguanil, Minas Gerais. Um abraço. O Reginaldo de Mauá. Um abraço. A Márcia Camargo do Rio de Janeiro. Um abraço. A Angelice Barbosa de Salvador. Um abraço. A Priscila de Pernambuco. Um abraço. A Raimunda de Manaus. Um abraço. O Zezinho de Itapevi, um abraço. E finalmente a Ciara Gonçalves de Americana, um abraço. Um abraço pra vocês. Um abraço para as meninas da Unip e para a Leide, que tá lá trabalhando. Um abraço para a Lane, que tá lá trabalhando em Guararema. Um abraço para todas elas. E o quê? Esqueci. Gente, obrigado pela força, pela energia que vocês dão pra gente. A gente vai fazer agora dia 16, eu acho que eu vou conseguir publicar esse vídeo antes. Aqui na Casa da Alexandrina vai ter uma festa de Cosme Damião, a partir do meio-dia, 1h. Vocês estão convidados a vir comer um caruru e... Caruru com vatapá. Caruru com vatapá. Aqui na Casa da Alexandrina. Gente, então, quem quiser continuar contribuindo com a Casa da Alexandrina, vai aparecer os dados no fim do vídeo. Obrigado para todo mundo que já contribuiu, obrigado para todo mundo que vai contribuir. Um abração para vocês. Um abraço para vocês, que Deus abençoe a vocês e continue abençoando. Que o Divino Pai Eterno continue ajudando a vocês e dando muita saúde para todos vocês. E uma boa tarde. Tchau, gente. Tchau, obrigado, gente. Tchau, gente. É nóis. É nóis. Ai, ai, ai. Só é inteligente, o resto... Organizado... Não, mas tem hora que eu me organizo, só que não fica organizado. Não fica, né? Não fica. É uma organização. É uma organização que daqui a pouco o neto tem que põe uma coisa de um lado, põe outra coisa do outro. E aí... desorganiza. E aí desorganiza. Vou pôr sardinha pra você levar. Opa, você só vem que dia agora? Você só vem sábado agora? Não, quinta-feira, fia. Ah! Sexta-feira pra gente ir lá comprar as coisas do carro. Sexta-feira você vem. Sim, senhora. Que hora que você vem sexta-feira? 5h10, tá bom ou não? 5h10 tá bom. Não, tá bom mesmo. Não, mas eu não sei que hora eu venho. De repente pode ser essa hora mesmo. Pode ser essa hora mesmo. Aí vem, a gente compra as coisas, eu deixo aqui. Eu já fico aqui porque depois chega a arrancada, né? Arrancada.